Oi, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar consertando algumas coisas na lareira e também eu fui na rua e eu comprei uma estrela para trocar a estrela da árvore menor porque ela quebrou, aí eu vou trocar. E também eu vou estar indo na casa da minha tia para ajudar meu primo a montar a árvore, que ele tem uma árvore grande, muito grande, e aí eu vou lá ajudar ele a montar a árvore dele. E aí eu vou mostrar aqui. Eu tô aqui com papelão, né? Várias caixas de papelão que eu usei o papelão para fazer a rena. E eu vou usar os papelões também para fazer essa parte da lareira, que ela é feita de caixa de papelão. E aí eu vou consertar a parte de baixo e o fundo. Aí eu tô vendo como é que eu vou fazer. Mas eu já cortei aqui um pedaço para colocar embaixo. E eu tô vendo aqui o que mais eu vou fazer.
está aqui os papelões, as caixas de papelão. Elas já estão cortadas aqui que eu usei para fazer a rena. E eu tô vendo se eu vou cortar aqui vou cortar uns tijolos aqui, tijolinho, que nas outras partes eu fiz assim. Aí eu vou medir aqui, eu vou medir, fazer o desenho dos tijolos e depois eu vou cortar ele. Aí eu vou colar em uma outra base, né, de papelão. E aí eu vou encaixar lá no lugar. Aqui tá esse pedaço de papelão, né, que eu cortei com a medida da parte de baixo da lareira. E aqui eu tô colando esses pedacinhos de papelão, que é tipo, eu tô fazendo como se eles fossem tijolos. Aí eu tirei a medida dos outros que eu já coloquei nas laterais lá. E eles têm uma medida de 6 por 21. Eu tô colando com essa cola aqui, é uma cola de silicone. Então, né, eu vou colocar no fundo da lareira. Eu coloquei aqui atrás esses pedaços de papelão aqui, que foi para reforçar. Eu vou colocar aqui agora um papel branco. E eu não vou colocar aqui os tijolinhos por enquanto agora, mas depois eu quero colocar os tijolinhos nessa parte aqui também e pintar de branco. E eu não vou pintar esse papelão aqui de branco, porque eu não tenho tinta suficiente para poder pintar essa parte aqui. Foi improvisado mesmo, eu colei uns papéis aqui, foi umas folhas de ofício, né, que eu não tinha papel metrô branco. Só para não ficar marrom, eu não ficar vazio. Depois eu reformo de novo e dou uma melhorada. Vou pintar aqui com tinta branca e de novo eu vou ter que usar o cotonete, porque eu não sei onde tá o pincel. Eu acho que eu vou ter que comprar outro. Eu vou colocar o fundo aqui agora e eu vou ver se eu consigo colocar colocando uns pregos aqui. Eu marquei lá o lugar e eu furei aqui, ó, o prego. Agora eu vou furar lá no lugar.
Eu comprei essa estrela aqui, ó, quando eu fui na rua. Ela foi R$1,75, foi bem barato. Eu vou trocar a estrela ali que tá quebrada. Eu já tô aqui na casa da minha tia. Eu vou ajudar meu primo a armar a árvore pra armar ali. Olha só o tamanho dessa árvore. É muito grande. Onde eu fico.
Muito alto. E eu coloquei aqui já a árvore, montei, né? E abri aqui. E aí meu primo comprou uns festões assim aramados, que é pra colocar no meio da árvore, pra encher mais, pra dar mais volume a ela. Aí tem uns festões desse aqui, ó. Aqui tem mais festão. E tá aqui os enfeites que ele usa na árvore. Pisca-pisca. Aqui, ó, a gente já colocou o festão aramado. E aí ficou desse jeito aqui, ó. O festão tá aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Aqui, ó. Aí agora a gente vai colocar os enfeites. Deu uma diferença. Tem aqui algumas decorações para colocar. Aí agora a gente vai colocar aqui. Aqui tem essa decoração que eu achei bonito. E a estrela. A gente arrumou aqui o festão aí na árvore. Já colocou ele, o festão aramado aqui. Tá aqui, ó. Ah, por aqui. Colocou 6 festões aramados aí. Aí ela ficou assim. Agora vai colocar os enfeites. Porque foi uma árvore que eu vou comprar assim, fora da época. E comprar uma árvore mais velha. Porque esse é só um. A gente ajeitou ela, porque ela tinha alguns lugares ainda pra arrumar. Aí agora a gente vai botar os efeitos. Então aqui. Esse aqui vai ser o pisca-pisca que vai ser usado na árvore. Ele é verde de luz amarela, igual que eu usei na minha, que fica mais bonito. Aqui tem um total de 6 pisca-piscas. A árvore tem 2,5 metros. Aí vão ser usados 6 pisca-piscas. Aí agora vamos colocar os pisca-pisca e os enfeites na árvore. Pronto, a árvore agora está toda pronta. Ela ficou assim. Ah, e a luzinha não são todas com luz amarela não, tem de luz branca também. Tem luz amarela e luz branca. Foram 3 com luz quente, né, amarela, e 3 com luz fria, que é a branca. E todos os fios verdes.